Beleza, galera? E aí, moçada, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal TV Simples Assim, galera. Como é que vocês estão? Tudo beleza, galera? Eu sou o Ricardo André. Esse é o canal TV Simples Assim, sempre trazendo para vocês novidades, vídeos sempre diferentes. Lembrando que esse é um canal, galera, de conteúdos variados. Então a gente sempre está trazendo um vídeo diferente aqui para vocês. Tudo que é bom a gente costuma trazer aqui no canal TV Simples Assim. Mas o vídeo de hoje eu quero trazer um motovlog. A galera curte bastante, a gente gosta muito desse tipo de vídeo, então eu quero trazer aqui para você esse vídeo hoje aqui no sistema de motovlog. Aqui é para curiosidade da galera, agora 2 horas da tarde aqui em Rio Branco, capital do Acre, um sol de rachar. A gente costuma brincar, galera, e aqui tem um sol para cada um. Eita, que a galera hoje aqui tá estressada. Eu vou já sair fora aqui desses estressados aqui. Cadê uma brecha aqui? Fui! Vamos lá! Sai fora daqui desses estressados aqui. Eu não gosto muito de andar perto desses motoristas estressados, não. Muito bem, galera, vamos lá. Então o solzão rachando aqui, mas a gente tá com a nossa proteção de sempre. Como digo pra galera, use luva. Essas mangas aqui também ajudam muito, galera. Mas vamos lá. Moçada, como vocês já viram no título desse vídeo, devo trocar o óleo. Sempre devo trocar o filtro sempre que fizer a troca do óleo da moto. E aí, galera, o que que vocês acham? A gente tem que trocar o filtro do óleo toda vez que fizer a troca do óleo? É o seguinte, vamos esclarecer alguns pontos nesse vídeo, tá? Para você tirar as suas dúvidas aí em relação a isso. Você pode comentar aqui nesse vídeo o que que você acha, se você acha certo trocar o filtro do óleo todas as vezes que você trocar o óleo da sua motocicleta, tá bom? A gente vai responder o teu comentário, beleza? Deixa aí, se eu não souber, eu vou pesquisar e vou trazer a resposta para você, beleza? Vamos falar um pouquinho antes da gente dar a resposta para você, se devemos trocar o filtro do óleo sempre que fizer a troca do óleo. Antes eu quero trazer para você um pouco, vamos falar um pouco sobre a questão do óleo da motocicleta, porque, galera, é o seguinte, a troca do óleo da moto é algo extremamente simples, porém ela gera muita confusão no período de tempo recomendado para essa troca, porque é o seguinte, muitos dizem que a gente deve trocar a cada X de quilometragem, outro fala que a gente tem que trocar pela metade, mas na verdade, galera, é o seguinte, eu digo para vocês que a troca do óleo da sua motocicleta deve seguir o que diz o manual do fabricante. Então é o seguinte, galera, todo o conteúdo aqui do canal TV Simples Assim, vocês podem comparar o que eu falo aqui, tá sempre de acordo com o que diz no manual do fabricante. Eu gosto muito de seguir a risca lá, o que diz o manual do fabricante. Galera, é o seguinte, porque foram os caras que fizeram a moto. Então se os caras fizeram a moto, se os caras fabricaram a moto, é certo o que eles estão falando lá no manual. Eu sei que muita gente, por exemplo, a minha moto aqui, eu fiz a primeira troca de óleo dela com 1000 km rodado. A segunda eu fiz, galera, com 6000 km rodado. Beleza? Então, assim, a galera pode pensar assim, pô, mas é muito tempo de uma troca para outra. Tem gente que troca na metade, ou seja, troca com 1000, depois troca com 3000 ou até mesmo com 2000. É errado? Não, galera, não é errado, porque você está cuidando aí da sua motocicleta. Porém, o manual do fabricante, ele não traz essa recomendação para essa troca nesse período aí da metade, entendeu? Ou você troca na quilometragem alcançada, ou você troca pelo tempo. Entendeu? É o que vencer primeiro, é o que vier primeiro, diz lá no manual do fabricante. Então é o seguinte, galera, cada moto possui determinadas especificações em relação às outras motos, e a troca do óleo é uma delas, galera. Eu sempre falo aqui essas especificações da CB Twist. Então eu tô falando para vocês do óleo, da troca do óleo sempre da CB Twist. Eu não estou falando de outras motos, entendeu? De outras marcas. Não, tô falando aqui para vocês da CB Twist. Por isso, galera, vocês devem seguir sempre à risca o que diz lá no manual
do fabricante, para que não venha prejudicar a sua motocicleta, entendeu? Para que você siga lá sempre direitinho as orientações. E galera, não jogue dinheiro fora. Siga lá o que diz o manual do fabricante, se você não vai prejudicar a tua moto, porque é o seguinte, se o cara falou que você tem que fazer dentro dessas especificações, ele garante. Então, a nossa moto não vai quebrar, a nossa moto está na garantia. Uma outra dica que eu dou para você aqui dentro do que a gente está falando aqui, galera, muita gente acaba misturando óleos, tá? Marcas, não faça isso, uma outra coisa. Tem gente que usa também óleo de carro na moto. Galera, jamais faça isso. É extremamente errado. Não faça isso, tá? Olha só, uma outra coisa que eu quero trazer para vocês, mesmo que não tenha atingido a quilometragem para troca, substitua sempre no tempo, tá bom? O que eu falei para vocês, o que vier primeiro. Belezinha, galera? Porque muitos mecânicos ainda acabam afirmando aí, galera, que a gente deve trocar o óleo da moto a cada 1000 km rodado. Galera, para CB Twist, isso não existe, tá? Essa ideia aí, galera, é uma ideia que veio há cerca de 40 anos, porque naquela época o óleo ele não tinha a mesma tecnologia que possui hoje, galera. Beleza? Então o óleo de hoje ele é um óleo moderno. Então não existe essa questão de você fazer a troca a cada 1000 km rodado. Belezinha? Então é o seguinte, trazendo para vocês esse breve papo aí sobre o óleo. Então eu trago para vocês agora, sem muita enrolação, a resposta, galera. E a resposta é o seguinte: você não deve trocar o filtro do óleo da sua moto toda vez que você trocar o óleo. Por exemplo, na CB Twist, eu vou deixar essa tabela na tela aqui para vocês dar uma olhada aqui e acompanhar comigo. Na CB Twist fala o seguinte: o filtro foi trocado, conforme vocês vão ver aí na tabela, com os primeiros 1000 km, beleza? Foi trocado com os primeiros 1000 km. Na revisão e a troca de óleo de 6000 não troca o filtro. Você vai trocar o filtro novamente com 12000 km rodado. E aí você não troca com 18, você vai trocar com 24, você não troca com 30, vai trocar lá com os 36000 km rodado. Então, essa é a resposta. Você não precisa trocar o filtro do óleo da sua motocicleta todas as vezes que você trocar o óleo. É totalmente errado. Nem nos carros se faz isso, galera, beleza? Nem nos carros se faz essa troca todas as vezes. Geralmente no carro você troca, quando você faz a troca do óleo com os 5000, e aí você troca lá com os 10000 km rodados. Depende do período do óleo que você está colocando, se é o óleo para 5000 ou se é o óleo para 10000. Belezinha, galera? Então é um vídeo sem muita enrolação, é um vídeo simples. Eu espero que vocês tenham compreendido aqui um pouquinho da importância da troca do óleo e a questão da dúvida em relação à troca do filtro do óleo. Estou falando para vocês baseado no que diz o manual do fabricante lá na página 6/2, e você pode verificar aí o manual da CB Twist. Belezinha, galera? Espero que vocês tenham compreendido. Agradeço de coração por vocês estarem sempre curtindo aqui os nossos vídeos. Sempre a gente está procurando trazer um vídeo diferente aqui para vocês, tá bom? Deixa aí sempre nos comentários o que vocês acharam aqui do conteúdo. Se ficou alguma dúvida, deixa aqui que a gente vai correr atrás e vai trazer a resposta para vocês. Belezinha? Vocês me ajudam muito deixando aquele like aqui no vídeo, deixando aí o teu comentário. Se você é novo por aqui, gosta desse tipo de conteúdo, aproveita e já se inscreve aqui no nosso canal. Eu sou Ricardo André, beijão no coração e até o próximo conteúdo, galera. Fui! Sorry, it's DJ.